aqui? O que é que se passa? Onde é que estão as coisinhas do meu querido neto? Isto... Ai, eu acredito... O que é que se passa aqui? Onde é que estão os coisas do meu neto? Ai, madame, ia-me matando o coração. Onde é que estava? Sabe alguma coisa? E o meu neto, o Vicentezinho, onde é que ele está? Não está aqui quase nada dele. Olha, desapareceu quase tudo. O que é que se passa aqui? Isto não está a cheirar nada bem, vá, vá. Pois, eu não sei de nada, madame, mas... Espera, a menina vá esteve na cozinha a mexer nos biberões do menino Vicentinho. Eu estranhei que ela não pedisse a mim para tratar do menino, do leitinho, daquelas coisas, porque... Mas pronto, podia ser que ela quisesse ser ela a tratar do menino. Foi o que eu pensei com os meus botões. Abá, mexer nos biberões do Vicente, não é normal. Mas o que é que se passa aqui? Agora não está aqui quase nada, já viu? Está tudo quase vazio. Calma, madame, não fique assim. Pode ser que não seja nada. Ai, eu não sei. Abá, não está bem. Eu tenho muito medo das reações dela. Ainda por cima, agora que o Lourenço foi julgado, mas continua em liberdade, eu não sei o que é que ela pode estar a preparar. Vá. Eu já...